Gente, o Eric, ele tá no... Que ano você tá na escola? Pré-2. Pré-2. E aí, lá vocês usam muito lápis de cor, né? Muita canetinha pra pintar, usar criatividade, não é isso? Uhum. E aí a gente vai precisar renovar essas coisas, porque o Eric, como ele é um menino muito estudioso, ele já usou quase tudo, né, Eric? Uhum. Então a gente vai renovar o material escolar do Eric e a gente vai mostrar pra vocês o que a gente tá escolhendo, né? Sim! E onde é que a gente tá? Na leitura! É, na leitura, gente. Estamos na leitura do New York, mas tem várias espalhadas por aí. Com certeza tem uma pertinho de você pra você escolher os seus materiais. A gente escolhe todo ano aqui, né, Eric? Sim! É isso, vamos lá que a gente vai começar a escolher o material do Eric. Gente, o Eric tá viciado em One Piece, né? Que ele viu que vai ler. E aí, gente, simplesmente, tudo que ele vê de One Piece, ele fala, eu quero. Então, a gente tem que dar um jeitinho nisso. Né, Eric? Ah, fala o que você viu agora de One Piece. O que tem de One Piece aqui? Só que ele não fala One Piece, né? Ele fala Luffy. É Luffy? É Luffy. Eu nunca vi, gente. Esse eu não faço a mínima ideia. Ah, mas o que tem de diferente aí do One Piece aí? Explica pro pessoal a diferença. É porque é o Luffy não é uma caveira, mas esse Chica aqui é uma caveira. Esse aí é o símbolo dos piratas, o símbolo do... Posso mostrar? Aí ele é desenhadinho aqui, tá vendo, gente? De acordo com a série aí. No outro dia eu fiquei em casa sozinha com o Eric e o Eric. Você vai ver hoje o Luffy comigo. Aí eu... Por que, Eric? Ele, porque eu amo. Aí falou que amo e obrigou a ver. E ele dormiu. Mas eu dormi porque eu tava com sono. Ah, que coisa, né? Você vai querer levar isso aqui? Mas são só 12 cores. Vamos levar um outro. A mamãe falou pra levar? Sim. Um de 48 não, cores. Mas leva esse aí pra ele pintar em casa. Pode ser pra pintar em casa, é esse? Pode. Então tá bom. É importante também, né, gente? Pra não usar o material de escola em casa. É importante eles terem um conteúdozinho deles pra eles ficarem em casa. Vem aqui, meu amor. Ó, o que você acha desse aqui? A mamãe falou pra ver esse pra você. Esse é aquarela. A professora vai preferir que seja aquarela, você não acha? Uhum. Então, ó, tem 48 cores. Você sabe contar até 48? Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22, 23. Tentou, né, príncipe? Tá bom, vamos levar isso daí. Canetinha, você tá precisando? Não. Tem certeza? Tem. Nenhuma vai e vem? Canetinha? Olha, 36. Então, eu acho que eles têm essa daí. Eu tenho essa daqui. Porque tava explicando lá que a escola deles prefere que seja menos cor de canetinha e mais cor de lápis. Por canetinha transferir e tudo isso, né, príncipe? E o Eric é um pouco bruto com canetinha. E aí a gente vai levar as canetinhas de 24 cores, né? Não, 36, já é muita cor, 24 cores. É porque você tem 1, 2, 3, 4, é muita cor. Essa é muita coisa, você quase não usa canetinha. Isso, ele usa mais lápis de cor. Por isso que o lápis de cor tem 48 e a canetinha tem 24. Tem embaixo e tem em cima. Isso. Botou já aí? Botamos aqui já. Vamos pra próxima. Isso, eu tô feliz. Eita, que isso. Eu senti. Ó, agora. Eu sou o papai. Eu não, sai fora. Você vai querer escolher um caderno? Quer? Será que tem do One Piece? Deixa eu ver. Será que tem? Ó, Naruto. Olha, tem uma coisa aqui que você gosta. Não, assim. Naruto. É Naruto, gente. Não, mas eu tenho que é com Naruto, olha. Ih, legal esse aí do Naruto, hein? Não, calma aí, cara. Vê se não tem de outro que você queira. Vê se não tem outro modelo que você queira. Nossa, olha esse bonito. Bonito. Acho que é o Homem-Aranha esse. Você já comprou um do Homem-Aranha, mas será que você não quer ver se tem do Luffy? One Piece? Não, Kim, só se você quiser. Fala o que você quer, não. É, o que você quer? Olha que muda de ideia muito rápido. Ele muda. Deixa eu ver se tem do One Piece, gente. Deixa eu perguntar. Vai procurando aí pra ver se não tem do One Piece. Aqui, ó, aqui, cara, aqui, ó, ó. Tá vendo? Por aqui. Ah, olha ele aí. Nossa! Abre aí, vamos ver como que é por dentro. Abre aí. Vamos ver se quer ver, Citinho. Caramba, cara, que legal! Você gostou dessa estampa? Sabe se tem mais? Sim. Tem mais? Ele tava aqui, ó. Nossa, o lugar de Harry Potter é bem bonito. Olha isso! Olha isso!
Muito legal. O Atilibra tem sempre baixo. E aquele outro azul ali embaixo? Caramba, olha esse, Eric. O que você quer, príncipe? Você quer com o Luffy na capa? Olha esse, cara. Quem tá querendo com o Luffy na capa? Olha esse. Muito legal. O que você vai querer levar? Vai querer ver esse? Não vai querer o símbolo da caveira ali, não? O Luffy tá bem na capa. Ah, entendi. Ó, alguma coisa daqui que você quer, príncipe? Não, mamãe falou agora pra levar... apontador, lápis de escrever. Não, não, você tá bem bonito com depósito? Lápis e borracha. Minidivo, vamos ver agora. Apontador. Eu vou ver esse aqui. Pode ver esse lado, talvez desse. Hoje eu vi! Já foi no certo, eu já tinha visto, né? Tudo bem. Com certeza, né? Cadê? Deixa eu ver esse, Eric. O que é esse aí? É um apontador. Do que não é esse apontador gatinho, aí? Não, ó. Não quero. Olha. O que é isso, cara? Ai, olha. Aí, esse apontador aí acho que é mais prático pra você esses mesmo. Olha borrachas. O que é isso? Borrachas, eu quero... É de mini foods. Calma aí, príncipe, deixa eu mostrar. Tinha muito... É um tapoé, tá ligado? É um tapoé. Deixa pra lá, não roubou ideia. Então... Tem vários kits, olha, de doces, olha, de donuts, 4 unidades de donuts, comidinha. Aí tem a unidade aqui, olha só. Olha esse aqui de Power Ranger. Esse aqui é de bombeiro, gente, olha que legal. E todos vêm em um potinho, eu achei isso super, muito, muito legal. Então, qual do One Piece você vai levar? Esse daqui. Também esse. Da caveira, você viu? Deixa eu ver qual vou escolher. Unido, Charla, Bairro, Escolhi, esse daqui. Tá, então bota lá no cestinho, vai. Impressionou um total de 0 pessoas. Borracha. Beleza. Borracha? Vamos pra borracha, então. Borracha. Ai, olha que legal. O que foi? Tem essa que brilha no escuro. Ah, eu peguei. Ai, peraí, já vi. Você vai gostar de uma aqui. Deixa eu pegar. É a borracha do One Piece também. Não, ah, não acredito. Tu tá levando tudo do Luffy. Você não vai levar isso, então, cara. Pode ser, meu amor. A gente tava quebrando no escuro e a do One Piece. É, até porque borracha acaba rápido, né? Tá, só me diz qual você... Ó, a quebrando no escuro pode ser a laranja? Pode. Vai combinar com seu material? Pode. Então, tá. E aí você vai querer uma de caveira ou essa aqui tipo One Piece? Essa é outra. Pô, da caveira é melhor. E borracha branca é melhor. Tá bom, cara. Zero influenciável. Zero. Coisa que... Você sabe que você não borracha, consegue... tipo, gente, juro, não aguento. Isso que a Helena tu não consegue fazer, né? Pois é, a Helena fala que é roxo. A gente fala que rosa, mas a gente fala, dane-se. A Helena sempre vem com uns negócios diferentes, assim, né? Sempre tem umas coisinhas diferentes. Olha, de patinhas. Ó, picolé. Não, isso aqui... Olha! É de borracha. Borracha é ponta. Não, enfim, robôzinho é pra tesoura, isso você aí. Não precisa, né, meu amor? Não, tesoura, corretivo, nada disso, né, primo? Não, tesoura ele já tem. Nada disso, então... Ô, Eric, e tua cesta, cara? Não vai pegar tua cesta? Ô, Nena! Bora! Nena! Achei, Eric, do One Piece. Cadê? Ih, cara! Pra pôr no seu estojo. É o Luffy, né? Sim! Também tem a cadeia. Tem a caveira. E também tem escrito One Piece. Qual que você prefere? Deixa eu dar as opções aqui pra você. Na leitura tem tudo, gente. Tem livro também, ó, um monte de livro. Tem chaveiro, tem um monte não, de coisa. E o One Piece tá em alta, né? Então... Tá, pelo visto. Não sabia, mas pelo não, visto. Não tem visto. Por visto não, né? Tá em alta. Netflix, olha, aí tem esse símbolo, tem esse carinha aqui, que ele diz que é o Luffy. Tem... Ai, também tem o barco, meu amor. Barco? Qual que você quer? Escolhe um. Escolhe um? Eu não quero essa vida. Vamos lá, gente. Vamos ver quem vai surpreender hoje, vai. Ah, eu achei que... Cadê, cara? Mostra aqui. Esse é o mais legal. Mostra aqui. Cadê? Mostra aqui, então. Depois a mamãe coloca em casa, tá? Vai pra cá. Cadê? Mostra aqui. Esse aqui. Cadê, cara? Você não mostrou? Ah, tá. Maneirão. Tem né? Do...
tem o do Pokémon também. Bem legal esse. Tem, mas tá comprando tudo do One Piece, né? Aí compra tudo. No final eu vou comprar, não sabe o quê? Caneta invisível do Harry Potter! Ele viu o diário ali, ele quer, gente. É, o diário, né? A gente vai lá pra brincar em casa, ó. Será que tem mais alguma coisa pra escola, meu amor? Pasta, sei lá. Gente, meu pai tava aqui. Não tem lápis do One Piece, não tem lápis do One Piece. Tem sim. Só que ele esqueceu que estamos na leitura, então tem sim. E aí tem algumas opções. Deixa eu pegar pra você, príncipe. Tem essa daqui e tem mais uma, se eu não me engano. Tem o preto ali, ó. Esse aí mesmo, tá na tua mão. Não é preto não, é só... Ah, só uma parte, né? É, tem essas duas opções aqui, olha. Tem essa aqui, ó, que é meio que um mapa, com uma caveirinha do One Piece. Esse que é todo escrito One Piece e azul com amarelo. O que você acha, Eric? O que você acha, Eric? Qual que você quer? Quer... Deixa eu ver. Quer os dois? Ah, não, vou levar. Agora vamos pra outra parte. E agora? Vai pegar o quê? O que é isso? Uau. O que é isso aí? É uma caneta mágica do Harry Potter. A chave tá aqui pra eu pegar. É um diário secreto. Eu então, vou deixar, né? Você levar porque você se comportou e apresentou o vídeo muito bem. Eu tenho certeza que o pessoal amou ver esse vídeo seu. Então bate aqui, bem forte. A caneta invisível do Harry Potter? Caneta invisível, então a caneta é varinha, então quando a caneta tem poderes mágicos. Se você tocar com a varinha assim, vai lá, mal feito, feito, vai sumir tudo do livro. Mas... Dane, tá ligado? Enfim, Eric, gostou de gravar esse vídeo, Eric? Não, ele falou que falta coisa ali, cara. Vamos lá. O que falta? Ah, não, Eric. Isso não é material escolar, Fim. Não. Isso aí não é material escolar, não, cara. Acho que isso é o que é. Pra botar no seu quarto? Não, é pra botar no quarto? Não, é pra botar no quarto. Não, não vou levar, não. Ele tá tentando te passar uma lábia. Não. Você vai levar isso pra escola? Vou. Não vai levar nada, Eric. Vai levar nada. Tá bom, vai levar, tá? Vamos encerrar o vídeo agora? A gente pode encerrar o vídeo agora? Sim! Depois você vai mostrar tudo pro pessoal que você comprou, né? Uhum. E arrumado. Então é isso. Fala pro pessoal que se gostaram do vídeo, tem que deixar o... like! Se inscrever aqui embaixo no canal. Não! E ativar o sininho das notificações. E seguir você no Instagram. Isso aí! Um beijo, gente. Até o próximo vídeo e tchau, tchau! Kisses, bye-bye. Tchau.